Fala, granomas, aqui no canal do React. E hoje faremos já com o canal VMZ, o pai. Então vamos lá, né? Para o React antes. Deixa seu like, compartilha, inscreve no canal, que é muito importante você fazer isso. Me segue no Instagram, tá aparecendo aqui na tela. E compartilha e pede para se inscrever e para a gente chegar na marca de 2K o mais rápido possível. Então vamos lá, compartilha para a gente chegar a essa marca. Então vamos lá para o React. Em 1, 2, 3, já. Quando desce a batida, tanto quanto o meu flow. Ela disse que curte Guns N' Roses em rock and roll. Vai lembrar de mim, mas nunca saberá quem eu sou. É o pai, essa mina, a gente é bambina. Single play acabando com essa paz. Planco a parada, não deixa isso pra rivais. Ela quer agora e pede pra não parar mais. Toda congelada quer ser minha, ou sete eyes. Hoje sou fire, te apresento em prática a definição de high. Pode me chamar de senpai. Eu te pego até de manhã. Hate the trap, pick up flex. Hate a Ricky Run, yeah. Hate a gang star, bitch. Make a drop star, hit. Eu vou te buscar e te levar pra Paris. Distante, mas posso te alcançar. Hoje eu sou o alvo e você não pode negar. Omega, omega, essa noite vai ruivar. Eu pai essa mina, caliente bambina. Quando desce a batida, tanto quanto o meu flow. Ela disse que hoje os gás em rosa e rock and roll. Vai lembrar de mim, mas nunca saberá quem eu sou. Eu pai essa mina, caliente bambina. Quando desce a batida, tanto quanto o meu flow. Ela disse que hoje os gás em rosa e rock and roll. Vai lembrar de mim, mas nunca saberá quem eu sou. Eu pai essa mina, caliente bambina. Pega essa dança, ela avança, não cansa, rebola no solo demais. Birra de criança, de ranço, não para, só porque ela tapa demais. Tapa demais, nunca vai ser tapa demais. Ela sabe que eu sou capaz, eu posso mais. Tipo de levar pra Dubai, ou tropa na batida, falando, gritando, pitidão. Gato te faz pitidão, leva tempo pra depois, você sabe o pitidão. Eu me acostumei com não, hoje tô correndo aquilo que plantei de visão. Multiplica minha ambição, hoje se preocupa não. Vida da cadeia que acaba com a plateia, hoje você vai comer na minha mão. Yeah, movimento, porque sem tempo pra kawaii. Então hentai, pare, vai, me chama de senpai. Mina na batida, no pique ou pai. Ameaça indo embora, mas sei que não vai. Eu vim de México, pois se for sintético. Vou pra Cancún, é mérito. Mas debocho disso, o bro é malibu. Então vou dizer que o VMZ é o rei do trap. E cê conhece o meu lado enérgico, sincero. Cara, eu tô aqui sem entender. Que pegada diferente, totalmente diferente do que a gente viu do VMZ, né? Caraca. Meu, achei muito estranho, mas ficou legal, cara. Principalmente essa edição. Já teve uma vez que ele fez isso. O nome da música era Senpai, eu acho, né? Que é quase parecida à edição. Caraca, que musiquinha massa, né? Legal. Sotaque diferente, México, querendo ali, mas ficou legal, né? Legal. Gostei muito da edição, cara. Ediçãozinha bem... Deve ter dado muito trabalho pra fazer, né? E vamos ver aí, sempre renovando, né? Com as cores totalmente diferentes, né? Eu gosto muito dos acústicos dele. Os acústicos dele, pra mim, cara, é sem comparação. Meu Deus, mas pegada muito boa também. Então, deixa seu like, compartilha, se inscreve no canal, que é muito importante você fazer isso. Pede pra se inscrever pra gente chegar na meta de 2K, tá bom? Vamos agora, firme e forte, na meta de 2K, tá bom? Então,
já vai compartilhando pro canal crescer mais e mais e chegar a essa marca. Então, é isso aí. E até o próximo vídeo.